estar ao seu lado e ver o amor surgir, pois o romance já nasceu. Boa tarde a todos. Hoje estamos aqui, em nome do amor, e viemos trazer uma linda mensagem para a Rayane. Você é aplausos para a Rayane, pessoal, ela merece. Rayane sempre é orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Rayane, alguém que te ama demais resolveu fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa ao Alexandre. E é uma maneira que ele encontrou de expressar todo o amor que ele sente. Então ele nos procurou e pediu para que viéssemos aqui fazer uma linda loucura de amor para você. E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui, tá bom, Rayane? Então, prepara o seu coração para fortes emoções e aplausos para a nossa homenageada. A pessoa ela merece. Traz o litão aqui, traz o litão gelado! Te falo tanta coisa importante, segurar a lágrima que insiste em cair dentro do Rayane, trouxemos uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi escolhida com muito amor e carinho, que diz assim: nem sempre conduzimos a situação da melhor maneira e às vezes acabamos dizendo ou fazendo coisas que na verdade não se encaixam com o que realmente sentimos ou queremos. E por isso às vezes acabamos nos magoando as pessoas que amamos. Eu acho que hoje, a essa altura, com tudo do jeito que está, devemos retomar o assunto para sabermos quem está certo ou errado. Tivemos a nossa parcela de culpa em todo esse processo de desentendimento. Hoje, vejo que se eu tivesse dedicado mais a todos os pontos do nosso relacionamento, sem deixar um lado sequer, teria tido mais oportunidades de corrigir os meus erros e poderia ter percebido mais vezes o quanto você é importante em minha vida. Sei que não posso fingir que nada aconteceu, mas posso ao menos expressar tudo o que eu estou sentindo e o quanto a sua falta tem deixado tristes os meus dias. Tenho a certeza de que ainda existe o amor e que podemos perfeitamente conviver com a ideia de que somos duas pessoas adultas, vivendo um momento muito especial e que acima de tudo merecemos a nossa felicidade. Desculpe-me, não tive a intenção de te magoar e não quero que nada seja capaz de abalar a nossa convivência que desde o começo foi a responsável por grandes momentos de alegrias. Você me conhece como ninguém e é por isso que hoje eu estou aqui, diante de tudo e de todos, para dizer a você que eu não consigo imaginar a minha vida sem você. Preciso muito de você ao meu lado. Preciso que você ouça a voz do seu coração e se entregue a esse amor que eu tenho certeza de que ele nunca morreu. Deixe então registrado através dessa loucura de amor a declaração de um homem que é e sempre será apaixonado por você. É muito bom, Senhor, me traz o vento pra mim. Quem ama, corre atrás. Rayane, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo amor do mundo pelo Alexandre, provando o quanto você é especial na vida dele. E é como ele disse, ele não consegue imaginar a vida dele sem você.
bom, Leandro? E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, receba pelo seu namorado, né? É namorado ainda, né? Ainda não, é namorado, né? Receba agora pelo Alexandre, o seu namorado, dá um beijo. Na homenagem do dia, gostaria de agradecer ao Coragem de Amor e deixar uma mensagem para o Alexandre. Não, Mariana. Queria te agradecer. Sei que você errou comigo, né? Mas seja o que Deus quiser, né? Obrigada. E o Alexandre gostaria de deixar uma mensagem especial? Vai falar, Fione! Eu sei que eu errei com você. Ei, Cauê! Eu sei que tudo que eu fiz foi errado. Cauê, Mas sempre no meu coração está escrito seu nome. E nunca vai sair dentro dele. Eu te amo eternamente. Deixar uma mensagem para o casal? Vai, Jô. Vai. Eu vou falar. Licença. Me desculpe, mas... Ó, eu, sinceramente, não tenho nada a ver no relacionamento de vocês. Olha assim, Rai, você é uma criança, ele é um adolescente, vocês têm que saber o que vocês querem. E assim, torço muito para a felicidade de vocês, mas se não der certo, cada um pro seu canto, um respeitar o outro. E assim, eu desejo muita felicidade pra você e pra ele também. Mas vou falar uma coisa, juízo. A prima não tem juízo não, mas eu tô falando ter. Juízo! Deixar uma mensagem para o casal? Não? Não, pessoal, aplausos para a nossa homenageada do dia. A Rayane merece tudo que existe de melhor, né, Rayane? E para finalizarmos essa loucura de amor, nós, da equipe São e Alegria, agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos um excelente resto de dia, né? E para o casal, desejamos que tudo dê certo para vocês, né? Que o amor que existe seja baseado sempre na fidelidade, no respeito. E nunca esqueçam que vocês são merecedores de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lutem, persistam, mas nunca desistam. É o que deseja a equipe Som da Alegria. Como é bom poder te abraçar, olhar nos teus olhos sempre ao acordar, sentir teus carinhos e agradecer a Deus todo dia por te conhecer. Já tivemos fases boas e ruins, sorrimos, choramos, estamos aqui. Tentaram até te separar de mim, mas o amor mostrou que não é fácil assim. Um sentimento verdadeiro e tão bonito, que fez de nós a fortaleza indestrutível, que nada nesse mundo é capaz de derrubar. Sempre que alguém vier tentar plantar maldade, responderemos com a nossa felicidade. Ninguém pode mudar o que o destino reservou pra nós. Vou mostrar pra todos que eu te amo.
nossa história nunca vai ter fim. Um sonho que virou realidade, mistura respeito e sinceridade. Nada vai nos separar, não há limites pra gente se amar. Já tivemos fases boas e ruins, sorrimos, choramos, estamos aqui. Tentaram até te separar de mim, mas o amor mostrou que não é fácil assim. Um sentimento verdadeiro e tão bonito, que fez de nós a fortaleza indestrutível, que nada nesse mundo é capaz de derrubar. Sempre que alguém vier tentar plantar maldade, responderemos com a nossa felicidade. Ninguém pode mudar o que o destino reservou pra nós.